Oi, eu sou a Manu. Hoje é minha festa, por isso que eu tô muito animada. Se arrume comigo. Eu tô muito animada na minha festa. Vem comigo. Ready, go! Bom, gente, vamos começar sobre a maquiagem. Minha mãe não sabe fazer muito bem, mas ela vai fazer hoje minha maquiagem. Vamos começar, Manu? Vamos! Começar passando uma basezinha só pra tirar suas olheiras. Será que isso vai dar certo, Manu? Eu não sei. Eu acho que vai dar certo. Oh, my God. E se você ficar estranho? Eu acho que essa daí é brilhosa, hein? É, essa daqui. Mas qual cor? Me ajuda. Essa rosa. Essa roxa. Essa branca. Essa verde. A rosa. É rosa. A rosa. Gente, eu escolhi rosa. Agora minha mãe vai começar a passar a minha sombra. Vamos lá, Manu. Mas vamos fazer um cantinho colorido? Não. Vamos ver se dá certo. Vai ficar bonito. Vamos lá. Fecha os olhos. Gente, eu não sei fazer maquiagem. Um dia eu vou aprender, mas vamos ver o que vai sair daqui, né, Manu? Tá animada, Manu? Tô muito animada, mãe. Lorena que tá filmando. É, gente. Hoje é só produção. Eu tô filmando aqui, ó. Ela quer maquiagem de LOL, mãe. O quê? Ela quer maquiagem de LOL, gente. Gente, a Manu quer maquiagem de LOL e a mamãe tá passando muito brilho nela. Olha só os olhinhos dela. Aqui, ó. Uma parte roxinha e uma parte rosa. Que linda! Tá arrasando! Tá maravilhosa! Gente, agora eu vou botar o glitter pra deixar meu olho brilhado. Passar o glitter rosa. Muito glitter igual a mãe. Muito glitter? É igual. Gente, eu quero muito glitter. Olha isso, que lindo! Agora eu deixei uma coisa certinho pra vocês. Olha que lindo. Gente, Manu está ficando linda e mamãe está passando o rímel, né, Manu? É! Pra ficar maravilhosa. Né? Sim. Ó, gente, que linda. Que princesa. Vamos passar o blush, só que o blush sumiu. É, gente. Então a gente vai passar ali. Gente, aconteceu que o pincel do blush sumiu e a mamãe está passando o lip tint. Será que vai dar certo? Acho que vai. A bochecha então ficou rosinha. Acho que deu ficou certo. Lindo. Botou demais. Mas a mamãe é assim. A mamãe é assim? A Queen Bianca, a bochecha toda rosa. Gente, aqui, olha só. Enchi a bochecha dela. Coisa gerada? Acho que não, né? Não, ó, não ficou não, né, gente? Aqui, uma mochinha de alta mochadinha. Ficou não. Agora vamos para o batom. O batom eu quero escolher. Que cor você quer de batom? Rosa. Rosa brilhante, gosto. Tá bom. Rosa brilhante é o que a Manu quer. Com olha. Muito brilho. Rosa brilhante com muito brilho.
A nossa mãe não tem um batom brilhoso, ela não encontrou. Ela pensou então esse batom rosa e a sombra que o Manu botou, rosona, ela vai botar na boquinha dela. Será que isso vai dar certo? Hã? Ó, mas só esse batom ia ficar lindo. Eu acho, por mim. Que linda! Fica maravilhosa pra festa. Deixa eu ver. Faz cara de LOL. Cara de LOL. Não, cara, a LOL é assim, ó. Ó, a carinha de LOL dela. Vem dançar comigo, velho. Tá cantando a música da LOL. O que você tá achando? Tô achando linda. Agora minha mãe vai arrumar os meus cabelos e deixa logo o seu like pra gente poder arrumar eles. Já arrumei os meus cabelos e agora eu vou mostrar pra vocês a roupa que eu vou usar na festa. Ó, gente, eu vou usar essa blusinha, a linda da LOL. Também vou usar essa calça da rosa da LOL. E eu também vou usar esse laço rosa da LOL, lindo, que combina muito. E aí eu vou ficar em nossa festa, música da minha primeira festa da LOL. Festa do pijama, né, Manu? É. Então vamos vestir a roupa? Vamos. Vai, pega e vai pro banheiro. E agora eu vou mostrar o meu look todo pra você! Mostra, mãe, o meu look todo! Gente, eu já estou pronta! Olha como eu tô! E agora eu vou pra minha festa! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo! Deixa muito like! Se inscreve no canal, né, Manu? É. E o próximo vídeo vai ser o vídeo da festa! A festa do pijama da Manu! Então...